Olá, galera. Estou aqui com mais um vídeo. E nesse vídeo eu vou ensinar a fazer agulhas. Vou continuar ensinando a fazer agulhas. E esse vídeo vai ser ensinando a fazer prosectis. Sei lá, falei esse nome, essa minha ideia. Prosectis. Que prosectis são o quê? São. Bugou aqui. São aqueles Pogueiros, Pokémons. Aquelas outras entidades que servem para eles atirarem, tipo os ossos que o Bonnie ou o Marowak atira. Nesse vídeo eu vou estar ensinando, dando um exemplo de que eu vou estar aqui fazendo o poder, a habilidade especial do Mega Charizard. Não vai ficar tão bom porque no Minecraft atual eu usei aquele cara, não tem como fazer novos tipos de fogo, então não tem como eu fazer um fogo azul que taca fogo nos mobs mesmo. Aí quando explodir a bola de fogo azul, fazer fogo azul mais. Vai fazer mais fogo que a bola de fogo normal. E vai explodir uma área um tanto maior, né? Então, vou dar uma nova notícia, uma nova versão do Agon também durante o vídeo. Por exemplo, eu já vou mostrando aqui que na nova versão do Agon vai ter minério de alumínio, que vai servir também para fazer a parte de básica Pokébola. Minério de alumínio também pode ser usado para fazer a parte de básica Pokébola, como minério de ferro. Só que o minério de alumínio, eu não botei uma coisa assim nova para ele fazer, que o ferro não pode fazer. Porque muita pessoa baixa a versão oficial só. E é um pouco crazy. Eu me aconselho muito que vocês queiram. Eu aconselho mais a um pouco gozo mesmo, que eu zaguei sem um vídeo. Do que é um pouco crazy que eu acabei sem um vídeo. Usar que é um pouco crazy. Eu só coloquei no vídeo mesmo porque era a versão nova, né? Pra ganhar pra quem quiser, né? Porque tem poucos celulares que prestam tão bem assim. Muitos celulares estão bugados. E não é nem por coisa assim de marca de celular. Porque o meu celular é um Zoca 5. E não tá pegando o Minecraft um pouco crespo. Já quem usa um pouco Ghost, ou já quem usa o Zoca 2, que tá funcionando de boa. Nem é assim, é porque mesmo é aleatório mesmo se fizer. Então vamos pro vídeo, né? Primeira coisa que vocês têm que ter, claro, é o comportamento do Prosect, né? Caso vamos aqui, eu já vou pegar esse arquivo BF, que é a bola de fogo normal mesmo. Aí eu vou colocar BF6. Na identificação dele. Que é tipo bola de fogo, Mega Charizard e Cis, né? Vou mostrar aqui algumas características no pacote de comportamento. Porque pacote de comportamento de bola de fogo vocês podem conseguir no Minecraft mesmo, os arquivos do Minecraft. Mas eu vou ensinar aqui como vocês modificar assim ao seu gosto. Tipo, você quer fazer uma bomba nuclear aí e faz aí, né? Primeiro, esse componente de família, eu já expliquei o que é, né? Esse componente de família. Já tá abrindo o porcão ali, que aqui em casa é assim. Família. Aqui, família é tipo de que família essa bola de fogo é. Tipo, se botar aqui família player. A qualquer momento, bota a família player. Quando for lançada essa bola, vai vir um zumbi na direção dela, querem bater nela. Vai vir um zumbi doidão, porque zumbi bate em todos
que são da família Player. Se botar a família Wolf, vai ter esqueletos que vão atacar, porque esqueleto ataca com os lobos. Né? E por assim em diante. Se você botar monstros, os Irogolem vão correndo em direção. Isso não é muito usado para Prosectus, não, porque em Prosectus, o alvo dele é o alvo que você bota na entidade que vai atirar ele, né? Assim, mas quem quiser botar, que nem eu botei aqui, que eu botei só com zoeira mesmo, puta, né? Aí essa parte aqui, Fuzilang, que Fuzilite, eu não sei o que é. Vou pesquisar no Google. Tá descobrindo aqui, junto com vocês, pesquisando no Google. O que é isso, Fuzilang, que Fuzilite, que é essa parte aí? Eu não sei o que é, tanto é que eu não uso. Não uso essa parte. Primeiro, Fuzilite. Era pra mim quebrar o crago todo o cuco mesmo. Era pra mim quebrar o crago todo o cuco no cuco. É só doidão, meu. Que eu tô fazendo pra minha filha? Bem louco. Bem louco, bem louco, bem louco mesmo. Agora, grande questão. Onde tá o crago todo o cuco? Ah, tá aqui. Os arquivos são tudo bagunçados mesmo aqui, né? Era esse jeito mesmo. Vamos ver, Fuzilite. Fuzilite. Wata. Ai, Fuzilite. Não, tá certo. Por que que eu falo lá, Fuzilite? Wata. Deixa eu tentar botar Fuzilite pra ver o que que significa. Ah, não. Não tem tradução. Ah, quinta coisa. Fusível acesso. Bem louco. Bem louco mesmo isso. Comprimento fusível. Esse não entendo muito bem o que é. Comprimento fusível. Eu acho que quer dizer o fusível em comparação a esse Cause Fire, que é pra saber quão grande vai ser a explosão de fogo. Não, aqui que é o comprimento fusível. Deixa eu ver aqui só pra botar mesmo, vou botar aqui um. Vou explicar aqui essa área aqui pra vocês. Ah, e eu me esqueci de falar que o aplicativo que eu uso pra fazer addons é o Exfile Explorer. E também uso o Pixlr. Pixlr. Sei lá, esse nome. Tem muito nome que eu não sei. Aí eu vou explicar aqui a área. Como é que funciona esse negócio da área de explosão. A área de explosão é mais ou menos assim. Se eu botar um. Que isso aqui que tá gravando. Se eu botar um, quer dizer, o Inkay cai aqui. Então ele vai explodir um pra lá, um pra lá, um pra lá, um pra cá. E vai fazer uma explosão desse tamanho. De blocos. 9 blocos. 3 quadrados, né? Agora se for 2, o bloco cai. O Prozex cai aqui e vai 2 pra lá, 2 pra lá, 2 pra lá, 2 pra lá. E faz uma área de explosão de 5 por 5. É bem louco assim, mas acho que vocês entenderam o tamanho da explosão se botar 120 mil. Porque a explosão aqui eu vou botar 1.5. Não, aqui é a explosão de fogo, a explosão de fogo. Vou botar 2. Aqui tem a collision blocks. Ah, e pra uma coisa muito importante aqui, pra Prosectus, que o objetivo deles é explodir, não só atingir o alvo, que nem flechas,
Não é bom você botar gravidade zero. É bom você botar tipo. Entende? Quem vai ficar bugado? É que nem chance de ficar bugado, por exemplo. Então quem arcou, quem cabe muito bem, que é a Ancho. É mais ou menos de onde vai sair a bola, o Prozec. Tipo, aqui é boca positiva, é a quantidade de blocos para frente, quantidade de pixels, quer dizer, para frente. Se boca negativa, é a quantidade de pixels para trás. Aqui, se boca negativa, é a quantidade de pixels para baixo. Se boca positiva, é a quantidade de pixels para cima. E aqui, se boca negativa, é a quantidade de pixels para esquerda. E se boca positiva, é a quantidade de pixels para direita. E reflect um root. É a mesma coisa de reflect um hit. Ou seja, refletir em um hit. Tipo, você joga o. Você tá lutando contra o Charizard, aí o Charizard joga a bola de fogo e você rebate com um hit. E Catch Fire é tipo catar fogo. Quando ele passar pelo fogo, ele pega fogo junto com fogo. E quando ele atinge o alvo, ele causa mais dano. Isso que quer dizer? Tipo, a bola de neve, eu acho que ela não pega fogo se ela passar pelo fogo. Eu acho que o cat que foi na bola de neve, eu acho que tá no falso. Quem é tia é mais ou menos tinha como se fosse uma ligação. Né, tia? Um centrai base é concentrar na base, um centrai múltiplo. Um centrai múltiplo eu vou colocar um centrai múltiplo. Não sei muito bem o que é, mas por múltiplos vocês já pensam em alvos múltiplos. Eu não sou tão profissional em fazer algo, mas eu só sei algumas coisas básicas mesmo, ok? Aí depois que você termina esse arquivo, você cola ele. Quando você bota ele aqui na parte, tem cheats, pronto. Já existe aqui, entendeu? Já existe, fica de boa. Aí aqui vai ser feito primeiro projectil em HD. Aqui do canal do Agam Pokémon. Vou botar aqui pra ele. E por Charizard atira ele. Caguei o Prozectil. Procura aqui o ataque. Ataque. Aqui em Zed ataque. Você lembra que eu só muguei a identificação pra Cis? O tipo você bota o que quiser. Agora a definição você tem que botar o nome do objeto, do projectil que o ente que vai atirar, que a entidade vai atirar, né? Que o mob vai atirar, como muitos falam. Aí, aqui é a parte do comportamento da feita. Agora vamos para a textura. Espera, eu fui no Charizard 6 ou fui no Charizard? Espera, eu vou focar lá. Sempre é bom ter certeza, né? Agora eu não fui procurando a mão, vou escrever meu ataque. Que vai aparecer um Ranzé de ataque uma hora. Aqui. Foi no Sarizard, gente, que eu botei.
Sarizade. Porque pro Sarizade atirar a bola de fogo, o Sarizade cis. Bom que eu usaria aumentar a viga mesmo do Sarizade, porque vocês sabem. Caso vocês não saibam, o Sarizade ele tá com a mesma viga do Sarmilion. Caso algum de vocês não tenha percebido, que eu me esqueci de azeitar a viga que ele é assim, né? E o coitado ficou com a mesma força do Sarmilion. Um pouco ruim essas partes de escrever aqui no. Ué, se falei explora, tem que azeitar essa parte de escrever aqui. Que fica meio complicado. Se movendo muito assim. É o. Mudar aqui a viga, vou mudar a viga aquele pra 65. Em vez de 45, 65. Pronto. Tá consertada, consertada. Certinho, certinho. Isso aqui é correto. Agora eu venho aqui e pego algum. Eu pego o mesmo que eu usei na bola de fogo mesmo. Que é o pacote de queixura. Vocês também podem pegar o pacote de queixura da Flash. Minecraft. Vou apagar aqui. Pegar o pacote de queixura da Flash do Minecraft mesmo. Mostrar aqui. Resource, Vanilla, Entity, Arrow. Olha, eu peguei o mesmo que a flecha do Minecraft. A gente pode ficar um pouco longo porque tem que ensinar detalhadamente, né? Aí vocês mudam aqui a identificação pro mesmo lago Bevel. Mesmo que foi botar lá no Bevel, tem que botar aqui. Senão dá ruim. Aí aqui esse material mesmo. Muda a geometria, que eu me esqueci qual foi a geometria que eu botei. Moguelos em Tiki. Que a geometria é Pokéball. Pokéball, que é Pokébola. Geometria Pokéball. É porque antes eu queria botar uma animação assim. Só que não, acabou que não deu certo. Pokéball. BFX. Geometria Pokébola. É o Move. Move. Só muda essas, geometria, textura e identificação. O resto deixa do mesmo aí, que eu não sei se vocês queiram botar uma animação a mais. No caso, eu vou usar a mesma animação mesmo que estava em Minecraft mesmo. E agora vamos para a parte de fazer a textura. Para fazer a textura, vocês têm que ver como é que tá o modelo, né? Aí vai lá no Pixlr. Vou vir aqui, vou pegar uma cor meio que invisível, né? Que essa cor é meio invisível pra mim fazer um novo. E como eu vou fazer em HD, no caso vai ser o dobro de tamanho, no caso aqui é 64x32. Lá eu vou botar 128. 64. Caramba, vamos criar um.
meio que invisível. Não é que eu acho que não dá pra criar um meio que invisível, mas não vai influenciar muito aqui. Pega muito que é assim mesmo. Aí eu vou pegar aqui, pegar essa cor aqui só pra fazer o contorno. Que siga essa parte. E aqui vamos para a parte do desenho. Tem que ver aqui, ó, que o modelo é praticamente um quadrado com 16 pixels para cada lado. Então, aqui no caso, a gente vai fazer um quadrado com 1, 2, 3, 4, 5, 6, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32 pixels para cada lado. Não sou tão bom em desenhar assim, né? Mas entendi. Esse pixel aqui primeiro, não vamos colocar ele. Essa parte aqui não conta. Acho que são os x abaixo. Vou separar logo aqui. Sobrou, meu. Era pra mim ter separado aqui logo. Que eu usava configura grandes. E que boca aqui, ó. Trinquegois. Porque é o gol, brinquegou. Aí lá é 16 pra cada lado. Só que aqui você bota trinquegois. Porque a imagem cada vez maior, então. Aí essa aqui também não vai valer. Parte aqui também não vai valer de nada para fazer aqui, né? O que nós vamos usar é só essas partes aqui. Vamos pegar aqui uma cor meio que celestial, um azul celestial, para começar a fazer, né? O desenho. Essa parte aqui que eu tô fazendo primeiro é a parte de cima. E aqui é bom que é um quadrado, e como é um quadrado, só vou precisar copiar a parte de cima e boto em todas as outras o mesmo coisa. A mesma coisa. Exatamente a mesma coisa, né? Faz algumas irregularidades por aqui, né? Pra ficar legal. Eu também vou fazer última fase com essa cor aqui. Ou porque aqui não para de bater isso. Que é a parte de cima, lembrando que essa parte aqui é a parte de cima. Já expliquei essa parte aqui de fazer aqui. Só não fiz em HG, né? Eu fiz naquela coisa que eu tava fazendo magnecon, naquele vídeo que eu tava fazendo magnecon.
Fica me ensinando como fazer modelagem que é escura, né? Vocês já veem que eu tô enfraquecendo e clareando mais a escuro. Isso é uma coisa meio assim, ok? Meio clima mais de plasma do que de fogo. Vê se algumas coisas aqui também escuras. Agora eu vou usar essa cor aqui um tanto bem mais clara. Não é que é importante ligar muito pra regularidade, no caso, ficar geométrico, bem legalzão assim, bem definidinho. Que às vezes fica mais legal se você errar algumas partes. Que aqui é escura. Fica mais legal ainda. É por isso que eu gosto de fazer texturas em quadrado, porque é bem legal mesmo. E quem tem um lugar tão assim de um tom pra outra cor, bem assim suavemente, não tão suavemente que ninguém dá pra perceber que de jeito nenhum, né? Mas suavemente de um jeito que dê pra você distinguir que uma cor é uma cor e outra cor, né? E assim o desenho fica bem mais legal. Vou colocar uma parte amarela, isso aqui é fogo. Isso aqui é fogo, quem que quer uma parte amarela e uma parte laranja. Assim mesmo assim, e muito fraco, porque é pra lembrar a pessoa que aqui não é plasma não, nem água, é fogo. E você pode ver que o fogo azul muitas vezes ainda tem essas partinhas aqui. Pronto. E agora o que é que eu vou fazer? Vou ir aqui no Edit. Não, foi. Tô brincando. Irei aqui. Vou ir aqui no Select. Que tem aqui a opção Select. E vou selecionar certinho. Eu disse certinho. Coloco esse quadrado aqui. Você pode continuar selecionando depois que, se não der pra selecionar tudo de uma vez, que vai grudar um selecionar no outro selecionar. Aí eu vou aqui copiar, copio, aí eu passo pra cá. Essa parte aqui eu já expliquei no último vídeo também, que é aquele que a gente faz uma linha mate, que é a parte da, a parte esquerda, a parte que fica na esquerda. Essa é a parte da frente, parte frontal. Essa é a parte de baixo. Essa é a parte da direita. Essa outra cor mesmo. Fica legalzinho aqui. E essa é a parte de trás. Algumas irregularidades por aqui para não ficar todas as partes iguais.
Não dizer regularidade tão trabalhada, é só um exemplo regularidade pra pessoa, tipo, uau, cada parte é diferente. Aí eu salvo aqui, pegando coisa aqui no canal Jazz Ghosties. E obrigado, gente, pelo isso. Mais de 60 inscritos no canal. Muito obrigado. Vou salvar onde? Vou salvar na pasta lá do Pizzamon. Pizzamon, resource packs, texturas, entity. Ou é só textura? Eu vou colocar aqui na textura, mano. BFCs. BFCs. Salvar. Foi salvada lá. Tá aqui, ó. Fiquei por aqui de boa. Agora vamos ver na mente de BFCs. Onde é mesmo que tá mesmo essa queixura mesmo? Aqui na. Onde é que tá coisada mesmo? Queixura é entite mesmo. Corta daqui. Não, só copiar mesmo. Pronto. Agora vamos compactar aqui. Compactar. Só nunca. Eu faço um bocado dessas coisas de Pixelmon porque eu vou tentando corrigir aqui, vou tentando corrigir algumas coisas que eu erro. Aí até que uma hora eu azei que eu vou fazer Pixelmon 1, Pixelmon 2, Pixelmon 3, Pixelmon 4. Mas não é o 3 versão não, ok? Irei aqui. Era pra ser Punko MCADG1. Vou vir aqui apagar a versão antiga do Adam. Eu tenho que fazer isso toda vez que eu vou instalar uma nova versão. Agora eu vou aqui em Pixelmon 14, abrir como outros. E vamos entrando aqui no Minecraft. Porque meu local tá ligado, meu. O local não pode ficar ligado, viu? Vamos aqui. E pra quem quer gravar vídeo mesmo, porque tem pessoas que não sabem como gravar vídeo, como eu antigamente não sabia como gravar vídeo. O gravador que eu uso é Mobizen. Pode pesquisar lá no Google Play Store, Mobizen. Mobizen. Que vocês acham? Eu acho um gravador bem legal, apesar de ter o que com melhor qualidade, mas eu acho esse bem bom assim. Só não é bom pra quem quer pouco espaço no celular, porque. Esse vídeo ocupa muito espaço. Criar um novo mundo aqui. Uma coisa super importante, gente, é vocês ligar as jogabilidades experimental sempre. Sempre. E como é o que eu tô falando, na próxima versão que sair, vocês vão, quando ligar as jogabilidades experimental, quem tiver 1.13, ou se já tiver que sair uma versão oficial que tem também. Aí vocês vão poder desfrutar do minério de alumínio que vai estar aparecendo por aí pelo mundo. Esse minério de alumínio eu tirei do Moriores. Por favor, criador do Moriores, não me processe. Apesar que ele nem, talvez nem saber porque ele fala inglês, né? Eu acho. Aí ele não vai. Porque o nome é Moriores, né? Então o cara deve falar inglês, então ele não vai entender o que é que eu tô falando aqui, né? Mas eu guess, escreve que eu expo o Adam Moriores, que foi de lá que eu tirei. Só que acontece de vez em quando, gente. De entrar e bugar. Assim mesmo jogando a versão oficial, gente. Que loucura, meu. Loucura, meu. Bem loucura mesmo. Aí, gente, essa parte que o modelo, que os projetos, os quadrados, que são quase todos os projetos, o nome ser Pokéball,
É porque antigamente eu tinha um plano de a gente, quando domasse o Pokémon, ele virasse tipo uma Pokébola. A gente paquesse na Pokébola e ganhasse Pokémon, entendeu? Porque, tipo, Capicrou Pokémon, Pokémon entrou dentro da Pokébola. Só que não deu certo porque eu não sou profissional em fazer addons de Pokémon. Ligar aqui balões pra mostrar a mudança da pedra com o trovão, que eu acho que eu não mostrei na última versão. Que a pedra com o trovão mudou. Ah, gente, agora a Bunguri amarela, a Ultra Ball também vai poder ser craftável na próxima versão. Também vai poder ser craftável, vai ter outros Pokémons que vocês vão encontrar pelo mundo que dá pra capturar só com a Ultra Ball. Só com a Ultra Ball vai ter outros Pokémons. A Ultra Ball não vai ser tão de fácil pra conseguir que nem a Pokébola, não. Se essa Pokébola é fácil pra conseguir, não é porque nem eu acho fácil pra conseguir, mas quem quer é um pouco difícil mesmo, né? Porque Pokémons são muito fortes, ajuda bastante, apesar de a maioria deles errar muito. Mas o Pokémon pode ser usado até pra cavar o buraco, minerar. Tem várias funcionalidades. Já estão vindo aqui abrindo o portão de novo. Pequeno botão, ele não devia apertar. Aqui os fragmentos que com Gascoigne agora, como estão atualmente. Também parecem que é verdade, né? Que é de verdade. E eu vou pausar aqui e espero. Voltei do breve intervalo. Assim, usei que aqui. Oh, tá lagando demais aqui. Vocês estão vendo esse lag? Ô, louco, mano. Assim, usei que aqui de multiplicar Kangaskhan. Pra poder fazer os fragmentos de Kangaskhan. Pra poder fazer a Kangaskhan aqui na bancada de trabalho. E a pedra do trovão. Olha a diferença, gente. Até deu um lag de segurar a pedra do trovão e o fragmento da pedra do trovão. Porque isso aqui, a textura disso aqui, essa textura fica absurdamente. Tão absurdamente realista assim pro Minecraft, que dá um lag. Um lag mesmo, olha, um lag, meu. Dá ruim aqui é pra andar. Muito louco mesmo, porque isso aqui é maior, a textura dessa com Gascoigne é maior que a textura do próprio personagem do Minecraft. E aqui eu vou invocar aqui o Mega Charizard. Eu ainda quase que eu disse Briguelha. Ainda quase cano, fiz que pediu pra me azeitar a cara do Charizard, aqui ó. Já fiz em si, só colocar no tal. Então de prova aí, vocês estão vendo o vídeo. O vídeo tá aqui de prova. Tem. E vamos ver aqui como foi que ficou. Coisa que nós fizemos aqui. Cacovelha. Cacovelha. Olha, gente. Coitada da ovelha. Não tem nem pra mostrar pra vocês. Eu vou spawnar várias ovelhas aqui. Que aí tem mais chance de ele errar. Olha, ó, pegou fogo, ó, como eu boquei. E também dá pra rebater, ó. Que às vezes não explode, aí, ó. Essa textura aqui tá muito absurdamente infantil. Corre, ó. Quem acha que eu tenho que mudar essa textura aqui, diz aí nos comentários. Ai, se eu tivesse um som, eu tinha morrido. Se for pra ficar desse jeito mesmo, comentem aí. E é isso, o vídeo vai ficando por aqui. Outro vídeo longo ensinando como fazer addons, ensinando detalhadamente como fazer addons. Só que se ele ficasse, se esse bloco aqui ficasse quieto, só em um lugar, e não fosse tão grande, o bloco podia até ser confundido com um bloco mesmo do Minecraft, né? Só que aí esse bloco não fica
Paraguai. Bem louco isso. Parece uma mina. Então, é isso aí. Fui e fiquem com a tartaruga. Tchau. Até o próximo vídeo.